Você não vai chegar nem perto, Camilo. Ah, quero ver, eu vou chegar bem antes de você. Ah, vai. Vai. Eu vou. Vai. Vale do Café. O século XX está apenas começando. E se depender dos meus dotes de casamenteira, ele vai começar muito bem para as irmãs Benedito, as mais formosas da cidade. Um baile? Isso mesmo. Lá em casa, para todos os solteiros e solteiras da região e de além. Um baile! Oportunidade única para as moças da região agarrarem seus futuros maridos. Senhora só pensa em casar todas nós com homens de posse. Nós já sabemos. O vale inteiro já sabe. O mundo. Ah, mas que mãe não sonha com isso? Imagina uma mãe de 5 filhas. Repito, 5. Jane é a mais bonita. O que te faz ter certeza que está apaixonado pela Jane? Não sei. Você nunca se apaixonou? Mariana, a mais aventureira. Eu quero um homem que abrace o mundo. Não que tenha medo dele. E a impressão que dá, às vezes, é que o coronel é um homem sério demais para levar uma vida de aventuras. Cecília, leitora voraz. Como é que sabe o meu nome? Numa cidade pequena não foi difícil. Mesmo porque as irmãs Benedito são famosas na região. O que, que nós fizemos para merecer tal fama? Vocês são 5 irmãs, todas mulheres, todas bonitas. É motivo suficiente. Eu ouvi dizer que a fama dele é de casa nova. Não é, ele te achou atraente? Um homem lindo daquele. Cecília, por que não? Você é muito atraente. Lídia, a espivitada. Onde? Onde? A minha mãe... Lídia! Lídia! Cadê ele? Cadê quem, mamacita? O militar que estava aqui te seduzindo. Eu estava aqui fora tomando ar fresco. Não tô entendendo, mãe. Me aguarde quando eu chegar em casa, viu? Você me aguarde. E Elisabetta? Bem, a Elisabetta é mais do contra. Eu nunca disse que não quero encontrar um grande amor e me casar. É uma das coisas que eu quero na minha vida, sim. Não é a coisa. Não é a prioridade. Até porque eu vou ter que abrir mão da minha própria vida em função do meu marido. Eu acho que tenho direito de viver as minhas próprias experiências, você não acha? Ai, que experiências tão importantes são essas? Você, dona Elisabetta, é um perigo. Um verdadeiro perigo, isso sim. Vamos falar de você. Toda preocupada em casar os outros, mas também é solteira. O que você pretende fazer da sua vida, hã? Senhorita Emma Cavalcante? A minha tarefa é cuidar do meu pai e do meu avô. Eu sou neta de um barão, não posso me casar com qualquer um. Ah... Um passeio, vovô? Só pra espairecer. É que eu fiz uma proposta ao barão. Chega de proposta. Esse assunto já está encerrado. Por enquanto, é melhor comemorarmos a conquista dos cafezais de Serra Verde. Nós não deveríamos comemorar a Serra Verde, e sim avançarmos nos nossos planos de domínio do Vale do Café. Por isso formamos uma dupla tão boa. Sua impetuosidade com a minha estratégia estamos levando longe. Eu vou precisar da sua ajuda em duas coisas. Quais? A primeira é como sair dessa situação. Você não pensa mesmo em vender as terras? Nós precisamos achar uma solução sem vender, Jorge. Nós não podemos dar um desgosto desses a um homem à beira da morte. E a segunda coisa? É como esconder de Emma nossa falência. Quais os próximos passos? Eu dei um prazo pro barão dar o braço a torcer. E se ele não ceder, eu vou contar tudo pra Emma. A netinha dele, boba, que não sabe que está prestes a ficar pobre. Que o amor é importante, ele não é tudo. Não resiste a uma barriga vazia ou um sapato furado. Eu tenho certeza que o homem perfeito pra você vai se apresentar quando você menos esperar. Eu vou fazer o impossível pras minhas amigas conquistarem os melhores pretendentes. Mas não vai ser tão fácil assim. Eu vi que nós somos de mundos muito diferentes. Então você chegou à mesma conclusão que eu. É isso que você tem a me dizer? Então nós somos de mundos diferentes e é isso? E ponto final? Você pode deixá-la desse jeito? Ernesto? Ernesto, não se meta nisso. Essa conversa não diz respeito a você. Você está desrespeitando, Elisabetta. Ah! Ninguém vai ficar aqui, não! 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 Não!
calma, estamos vivos. Estamos vivos, vai ficar tudo bem. Por mais que eu tente interferir, o futuro está nas mãos delas. Tenho certeza de que quando meu futuro chegar, ele será avassalador! Ser amor pra quem anseia, solidão de casa cheia, dar a voz que incendeia, ter um bom motivo. Isso tudo é tão empolgante. Estou tão feliz que agora você parece ter encontrado um grande homem. Isso é o que nós vamos ver. Mais bonito não há, nada mais belo que abraço sereno e sabor de perdão. Ver a beleza e em gesto pequeno ter a imensidão. Como espalhar por aí qualquer coisa que faça sorrir, aquietar o silêncio das dores daqui. Ser amor pra quem anseia, solidão de casa cheia, dar a voz que incendeia, ter um bom motivo para acreditar. Mais bonito não há, pode acreditar. Mais bonito não há. Eu vou conhecer esse mundo todo tornado. O mundo é fascinante. Conhecer lugares e pessoas diferentes faz com que a gente consiga se entender melhor muitas vezes. Olha! O quê? Estamos há um tempo sem brigar. Isso não é incrível? É um recorde. É um recorde. Eu acho que eu preciso ir. Eu posso te acompanhar até em casa? Pelo menos até perto de casa. Se você preferir não ser vista comigo. E por que eu ia preferir isso? Nós dois somos... O quê? Nós somos errados um pro outro? Pelo menos é o que quase tudo que acontece com a gente diz, né? É o que a razão diz. Mas agora não tô muito preocupado com a razão. Ser amor pra quem anseia, solidão de casa cheia, dar a voz. Eles formam um lindo casal. A senhora não acha, dona Suzana? Ter um bom motivo para... Em março, estreia a nova novela das seis. Eu tenho que impedir o ataque de Elizabeth sobre o meu Darcy. Pode acreditar. Orgulho e paixão. Mais bonito não há.